Boa tarde a todos. Vamos retomar a 22ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo dessa tarde. Boa tarde a todos. Recomeçamos com o item 4 da pauta da reunião pública ordinária 22, retomando a reunião. Primeiro processo: reajuste tarifário anual de 2020 da Copel Distribuição SA, Copel DIS, a vigorar a partir de 24 de junho de 2020. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, informa que é um pedido de sustentação oral. Senhores diretores, primeiramente, boa tarde a todos e boa tarde a todos aqueles que nos ouvem. Processo 48.500.70.42 de 2019, interessada a Copel Distribuição SA. A Copel Distribuição SA é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de Curitiba, estado do Paraná, e atende cerca de 4,7 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 10 bilhões de reais. Em 18 de junho de 2019, aprovou-se o reajuste tarifário anual da Copel, conforme resolução homologatória 2.559, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas na casa de 3,41%. Por meio de sorteio público, fui sorteado relator do processo para este ano. 22 de junho de 2020, a Superintendência de Gestão Tarifária, por intermédio da nota técnica 101 de 2020, consolidou os cálculos do reajuste tarifário anual RTA de 2020 da concessionária. Na mesma data, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Copel as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Em 23 de junho de 2020, o colegiado da ANEEL aprovou a Resolução Normativa 885, que dispõe sobre a conta COVID, as operações financeiras, a utilização do encargo tarifário da conta de desenvolvimento energético e para estes fins e os procedimentos correspondentes. Mesma data, em observância à possibilidade inserida no parágrafo 10, do artigo 5º do referido normativo, a SGT encaminhou o ofício 143 de 2020 da SGT, por meio da qual solicitou à concessionária a avaliação da proposta de inclusão de componente negativo no montante equivalente à CVA em processamento, referente à antecipação da reversão de valores a serem transferidos pela conta COVID. Em 25 de junho, a Copel encaminhou a carta 99 de 20, por intermédio do qual concorda com a proposta da reversão dos valores a serem transferidos pela conta COVID apresentada pela SGT. E aqui, senhores diretores, a gente tem o primeiro case de uma concessionária adotando o espírito da conta COVID, né? Então, a gente louva aí a direção da Copel e todos os seus acionistas pela tomada de decisão, que a gente acredita que seja uma decisão muito acertada. Senhores diretores, é o que nós temos a relatar. Peço que. Já temos sustentação. Temos uma sustentação oral, peço que coloquem sustentação oral do representante do Conselho de Consumidores da Copel, o senhor Ricardo Vidinich. Bom dia, cumprimentando o nobre diretor relator, doutor Efraim Cruz. Estendo cumprimento aos demais diretores da ANEEL e a todos que nos assistem pela internet. Eu sou Ricardo Vidinich, presidente do Conselho de Consumidores da Copel. Nosso conselho tem a competência legal advinda do artigo 13 da Lei 8.631. Olhamos por três questões básicas.
qualidade do fornecimento, modicidade tarifária e adequados serviços prestados ao consumidor final. O conselho que está relatado nesta transparência representa 4.700.000 consumidores de energia elétrica. Dos efeitos do reajuste, a parcela A representou um aumento de 790 milhões de reais e a parcela B, 79 milhões de reais. Da parcela A, a parte de encargos setoriais, a variação foi muito pequena, apesar da CDE ter sofrido um aumento de 20%, porém ela foi compensada pela quitação antecipada da conta ACR. Quanto à energia, o impacto é muito significativo da variação cambial sobre as tarifas de Itaipu, que elevaram o valor em 538 milhões de reais, um aumento de 40%. O aumento total da tarifa foi de 8,68% em média. Da conta CDE, o item mais significativo, de maior impacto, é a CCC, conta de compensação de combustíveis, na qual representou 1 bilhão de reais só o fornecimento de térmicas de Boa Vista. Urge, portanto, que seja concluída o mais rapidamente possível a LT de 500 kV entre Manaus e Boa Vista, competência de fiscalização da ANEEL e atribuição do governo federal na questão de liberação das licenças, que ainda encontram-se pendentes. Portanto, urge o empenho de todos os órgãos no sentido de rapidamente providenciar a conclusão dessa tão importante linha de transmissão. Compra de energia, conforme relatamos, o item mais significativo é a questão cambial na compra de energia de Itaipu, que também urge a necessidade do governo federal tomar providências no sentido de minimizar esses efeitos. Também na questão de energia, verifica-se que existem ainda 5 contratos com usinas térmicas muito caras, a óleo diesel e óleo combustível. Todas as gerações de óleo diesel custam R$ 1.325 o megawatt-hora e as de óleo combustível R$ 770 o megawatt-hora. Na média, a geração custou R$ 415 dessas 5 usinas e representaram 36% de toda a energia comprada no CCAR da Copel. Na média geral, o valor é de 223, portanto, justifica-se a necessidade do empenho de eliminação dessas térmicas caras. Outra reflexão importante é sobre GAG Melhorias, que sofreu um aumento de 121 milhões para 1 bilhão e 300 por ocasião de decisões da ANEEL no PRORET 12.1 e 12.4. Esses valores são excessivos e, se comparados com uma energia nova, tipo Belo Monte, o custo de Belo Monte foi de R$ 618 o quilowatt instalado e essas melhorias custam R$ 1.827 o quilowatt instalado. Seria como se comprando um carro novo por R$ 50 mil, pagássemos para o conserto de um carro velho R$ 147 mil. Sobre a conclusão dos efeitos financeiros, nós temos efeitos financeiros do ano passado em relação a esse ano, uma redução de 3,29%.
o que vai impactar na tarifa numa redução para 5,39% dos efeitos aos consumidores finais. Contudo, gostaríamos de refletir sobre dois componentes. A questão da CVA, que é objeto da conta Covid regulada pelo decreto 10.350, e a questão do risco hidrológico, que representa aqui 488 milhões. O risco hidrológico apresentado na planilha Esparta de 488 milhões, ele tem base no PLD de R$ 149,00 e num GSF de 82,7, muito semelhante aos anos anteriores que foram processados, portanto não foi levado em conta a influência que tem os efeitos da pandemia com a queda do consumo. Basicamente, nós temos aumento dos reservatórios. Hoje estamos com 128 terawatts-hora reservados. A significativa da carga do Sistema Integrado Nacional do entorno de 1.800 gigawatts-hora para 1.400 gigawatts-hora por dia. Portanto, nos parece muito claro a necessidade da revisão do risco hidrológico. Quanto ao fator X, observa-se um aumento do IPCA de 1,88%, que é o contratual, porém os fatores de produtividade, custo operacional e qualidade aumentam a tarifa em 1,26%, provocando um aumento total na parcela B de 3,13%. Um dos itens que nos preocupa é a consideração da qualidade, onde houve uma melhoria significativa ao longo dos anos do DEC, e principalmente provocados por investimentos. Seria como, comparativamente, você fazer um aluguel de um carro Fiat Uno por R$ 135,00 e aumentar a tarifa porque alugou um Mercedes-Benz por R$ 383,00. A qualidade melhorou? Evidente que sim. O carro é mais confortável, o carro é mais potente, mas porque aumentou a qualidade, porque melhorou a qualidade, então você vai pagar um pouquinho mais. Entendemos que o fator X tem um problema que deve ser reanalisado. Analisando-se o balanço da Copel, o último balanço regulatório publicado, verifica-se que os tributos representam 34%, os encargos 10%, a energia 32%, a transmissão 6%, a parte da Copel 12,6% e o lucro quase 5%. O lucro teve um aumento significativo de 440 milhões para 840 milhões, 91%. Sobre todos esses valores, incide o ICMS. Em função dos valores significativos de aumento de tarifa, eles sofreram uma variação significativa no ano 2015, pulando de 2,5 bilhões para 4 bilhões e mantendo-se ao longo dos reajustes tarifários seguintes, alcançando agora o valor de 4,2 bilhões. Reconhecemos e parabenizamos a ANEEL pela antecipação dos pagamentos da conta CR. Entendemos que o risco hidrológico deve ser reduzido
os aumentos do custo de energia das térmicas ineficientes, do custo de dólar de Itaipu e de GAG melhorias, devem ser feitos esforços no sentido de revisão e rediscutir a parcela Q do fator X. Pela sua atenção, tenha um ótimo dia de trabalho. Agradecemos ao Ricardo Vidmiche pela sustentação oral que promoveu. Passo a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Aqui me parece um caso bastante simples, aplicação da forma contratual, então a Procuradoria não tem o que acrescentar. Senhores diretores, retomando aqui a proposição de encaminhamento de voto. Todos estão me escutando? Eu escuto. Perfeito. Dando aqui seguimento ao encaminhamento de voto, o reajuste tarifário da Copel, ela tende aí a um encaminhamento para uma variação na alta tensão na ordem de 1,13% e no baixa tensão na ordem de 0,05%. Ou seja, um efeito médio de AT e mais BT na ordem de 0,41%. E a gente vai pedir para a nossa valorosa SGT fazer uma explanação aqui de todas as nuances e das componentes tarifárias que nos trazem aqui ao efeito médio de 0,41, e desde já agradecer a exposição do Dr. Vidmiche, que sempre tem contribuído e tem aperfeiçoado o debate e o bom debate nessa casa, e que a gente louva aí o Conselho de Consumidores da Copel, que tem aí um conselheiro egrégio dessa casa com um alto nível de qualidade técnica e que, com certeza, não somente no processo da Copel, mas em todos os processos de grande relevância dessa casa, tem contribuído sobremaneira. Eu vou pedir para o Dr. Ricardo, da SGE, convidar aqui os nossos colegas da SGT para discorrer sobre a RTA lá da Copel. Boa tarde a todos, meu nome é Marcelo Erlebitz, faço parte da equipe da Superintendência de Gestão Tarifária, fui responsável pelo reajuste tarifário 2020 da Copel, tive a colaboração aqui na SGT da Cristina Noda e da Flávia Liz e passo a apresentar os principais pontos deste processo. Iniciando com as características da área de concessão da Copel, ela atende praticamente todo o estado do Paraná, são 394 municípios, com uma população estimada de 11 milhões. Ela possui mais de 4.700.000 unidades consumidoras, sendo dessas residenciais de não baixa renda um número superior a 3.5 milhões, as residenciais baixa renda 299 mil, comerciais e industriais 480 mil e consumidores rurais 349 mil, que totaliza um mercado anual de 30 mil gigawatt-hora. Desse mercado, 32,8% são consumidores livres, o que gera uma receita para a distribuidora de 10 bilhões. Passamos agora aos resultados do reajuste tarifário da Copel processado pela SGT, demonstrando o efeito médio fracionado em suas componentes. Mais à esquerda do gráfico, a parcela A, que são os custos não gerenciáveis pela distribuidora. Dentre estes, o que mais impacta é o referente à compra de energia, com 5,55% de impacto. Quanto aos custos de distribuição ou parcela B, estes impactaram em 0,79%. Quanto aos componentes financeiros, estes impactam em 1,81%. Destaco que um dos financeiros inclusos nesse reajuste tarifário é uma componente negativa referente
a reversão de valores a serem repassados por meio da conta Covid à Copel. Informo que detalharei esse financeiro mais à frente dessa apresentação. E a última parcela que forma o efeito médio é a retirada dos financeiros do reajuste tarifário de 2019, em menos 10,01%, totalizando um efeito médio ao consumidor de 0,41%. A tabela à direita demonstra os efeitos para os grupos A e B. Ressalto que esses efeitos não são iguais, pois este vai depender da participação de cada componente na tarifa de cada grupo ou subgrupo específico. Quanto a esse resultado de efeito A menor para o grupo B, ele se deve pela retirada da CVA Energia do processo tarifário de 2019 na tarifa. Como o grupo A ele é formado por clientes cativos e livres, e esses não adquirem sua energia da concessionária, essa retirada da CVA Energia tem um impacto maior nos consumidores do grupo B. Passa-se agora a uma análise mais detalhada de cada componente formador da tarifa, iniciando pelos encargos setoriais. Aqui eu destaco a conta de desenvolvimento energético nos seus dois itens. O primeiro deles, a CDE Uso, cujo orçamento foi aprovado no final de 2019, com impacto de 2,68%. E o segundo, a CDE Conta CR, que teve o fim do seu recolhimento em setembro de 2019, com impacto negativo de 1,46%. Somando-se os demais encargos setoriais, tem-se um total de impacto de 0,68% para essa componente. Quanto aos custos de transporte, aqueles mais significativos no atual reajuste da Copel são os de rede básica, com impacto de 0,9%, e os de rede básica fronteira, com impacto de 0,35%. Isso se deve a dois motivos. O primeiro deles foi a conexão da Copel a três novos pontos da rede básica, e o segundo, a receita anual permitida e as tarifas de uso do sistema de transmissão homologadas em julho de 2019. Agregado os demais itens de custo de transporte, chega-se a um efeito de 1,60 neste processo tarifário. Terminando a análise da parcela A com os custos relacionados à compra de energia, eu faço dois destaques. O primeiro, referente aos contratos de energia no ambiente regulado, os leilões, que tiveram seus montantes reduzidos e, por conseguinte, o seu preço médio. E isso ocorreu devido ao término dos contratos referentes ao 13º leilão de energia existente por disponibilidade, cujo preço médio era superior aos R$ 300 o megawatt-hora, o que gerou um impacto de menos 0,41%. O segundo destaque são as cotas de Itaipu. Pode-se observar pela tabela a variação de preço superior a 40%. Isso ocorre por causa da variação do dólar desse ano em relação ao processo do ano anterior, já que Itaipu tem o seu preço valorado em dólar, o que gera um impacto de 5,27%. Somando-se os demais itens com compra de energia, tem-se um efeito de 5,55% para essa componente. Quanto à parcela B, cabe mencionar que nos reajustes tarifários, esta é atualizada por um indicador de inflação descontado no fator X. No caso específico da Copel, ela assinou um novo termo aditivo contratual que determina o IPCA como indicador econômico. O IPCA no atual período de referência teve uma variação de 1,88%. Já o fator X calculado foi de menos 1,26%, impulsionado principalmente pela sua componente T, de menos 1,98%. O componente T corrige o custo operacional entre revisões tarifárias, o levando para a faixa de eficiência determinada na última revisão da distribuidora. Por fim, tem-se as deduções das outras receitas, excedente reativo e ultrapassagem de demanda, que leva uma parcela B de 2,7 bilhões de reais. Esse valor impacta no atual reajuste em 0,79%. Quanto aos componentes financeiros, inicia-se a análise pelos itens observados pela conta bandeira, que totalizaram 465 milhões, com impacto de 4,6%. Porém, ao longo do período tarifário, houve pagamento desses custos de forma antecipada, seja por meio das bandeiras tarifárias,
seja por meio da previsão do risco hidrológico homologado no reajuste de 2019. Contabilizando receitas e despesas, tem-se um custo não coberto antecipado de menos de 241 milhões, ou seja, houve sobra de recursos, impactando no atual processo em menos 2,38%. Cabe ressaltar que um dos fatores que impactou esse resultado foi o cálculo da CVA em cargo de serviço do sistema, que já leva em consideração o despacho 986 de 2020, que autorizou o repasse do fundo de reserva para livre futuro de encargo nos processos tarifários das distribuidoras, impactando neste reajuste em menos 0,95%. Quanto aos demais financeiros não observados pela conta bandeira, eu destaco o denominado financeiro conta Covid. Esse financeiro refere-se à reversão dos valores a serem repassados à Copel pela conta Covid, conforme a aprovação na última terça-feira na reunião de diretoria da resolução normativa que regulamenta o decreto 10.350 de 2020, foi possível que a Copel protocolasse carta hoje pela manhã na ANEEL, solicitando reverter parte dos valores a serem repassados pelo empréstimo por meio da conta Covid, já no atual processo tarifário. Esse montante a ser revertido no reajuste de 2020, ele coincide em módulo ao valor da CVA e processamento calculada neste reajuste, porém com um sinal negativo, o que impacta em menos 5,35% neste processo. Agregando-se os demais componentes financeiros, chega-se a um total de 1,81% de impacto. Neste slide, apresenta-se a evolução da tarifa residencial B1 no período de 2010 a 2020 e a compara com os índices inflacionários de IGP-M e IPCA. Podemos observar que a variação da tarifa B1 e do IPCA são bem próximas, em torno de 71%, enquanto a variação do IGP-M foi superior, na ordem de 84%. Ainda na análise da tarifa B1 residencial, aqui compara-se a tarifa atual da Copel com as outras concessionárias de distribuição do país. Hoje a Copel ocupa a 11ª posição no ranking das tarifas mais baratas para as mais caras. Ao ser aprovado o atual reajuste da Copel, ela ganharia uma posição indo para a décima com uma tarifa de R$ 512,77 o megawatt-hora. Por fim, a composição de cada componente na tarifa do consumidor. Primeiro, o gráfico sem tributos. Eu destaco o custo de energia com 45,6% e os custos de distribuição com percentual de 24,8%. O mesmo gráfico, agora considerando os tributos estadual e federal, o ICMS e o PIS e COFINS, que totalizam 33,3% se contabilizados por dentro. Ao se calcular esse percentual por fora, chega-se a um valor aproximado de 50%. Era o que tínhamos a demonstrar, informe que eu estou à disposição para esclarecer qualquer dúvida que ainda tenha ficado. Obrigado. Diretor Efraim, você está com o microfone fechado. Senhores, me perdoem. Eu achando que eu estava falando aqui coisas do mundo da virtualidade. Senhores, primeiramente agradecer o doutor Marcelo, que de forma muito didática pôde apresentar todas as nuances do reajuste tarifário da Copel.
e já de antemão agradecê-lo. E feito esses esclarecimentos pela SGT, na qual discorreu sobre cada componente da tarifa da Copel para o ano, eu passo diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.570.42 de 2019-85, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Copel Distribuição SA a vigorar a partir de 24 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,41%, sendo 1,13% para os consumidores em alta tensão e 0,05% para os consumidores em baixa tensão. 2. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Copel, e também estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo, e 4. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CEEE, a Copel, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão, senhores diretores. Bom, acho que vale a pena aqui fazer uma menção que na reunião de terça-feira passada, este colegiado aprovou a regulamentação da conta Covid. E como bem colocou aqui o relator da matéria, o diretor Efraim, esse é o primeiro processo em que a conta Covid começa, apresenta resultado efetivo. E aqui fica uma demonstração clara para os consumidores que a conta Covid vem amortecer a tarifa de energia elétrica. Então, diante do fato da retirada, como foi demonstrado em sustentação oral, o efeito de financeiros passados da tarifa, e agora a empresa irá receber, mediante empréstimo do pool de bancos públicos e privados, no que estamos chamando de conta Covid, então está aqui clara a materialização de um dos principais efeitos da conta Covid, que é justamente esse de amortecer tarifa para os consumidores. Então, diante dos efeitos da conta Covid, a tarifa para o consumidor de baixa tensão da Copel, como colocado pelo relator, o diretor Efraim, será de 0,05% a variação tarifária. Então, só registrar aqui, senhores diretores, a importância da conta Covid para os processos tarifários que vão passar a ser julgados por essa agência, demonstrando um de seus principais objetivos, que era justamente esse, de amortecer a tarifa que será paga pelo consumidor de energia elétrica. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Copel Distribuição a vigorar a partir de 24 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,41%, sendo 1,13% para o consumidor de alta tensão e 0,05% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 2 da pauta.
Processo 48.500.0070.37/2019-72. Assunto: reajuste tarifário anual 2020 da Companhia Campo Larguense de Energia, COSEL, a vigorar a partir de junho de 2020. Diretor, relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, novamente aqui trazendo um processo de reajuste, e aqui eu só lembrei de que aquele que tem a bola sempre é escalado para jogar, né? Como hoje aqui a bola, os processos são todos meus, aí todo mundo estava aguardando, e a qual aqui eu já peço perdão pelo atraso. Processo 48.500.70.37/2019-72 da Companhia Campo Larguense de Energia, COSEL. A Companhia Campo Larguense de Energia, COSEL, é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica sediada na cidade de Campo Largo, estado do Paraná, e atende cerca de 52.000,4 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 100.8 milhões de reais. Em 25 de junho de 2019, aprovou-se o reajuste tarifário anual da COSEL, conforme resolução homologatória 2563 de 19, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em -4,56. Insta frisar que, em 16 de junho de 20, a COSEL solicitou o diferimento da neutralidade das perdas da rede básica, desde que reconhecida a formação de um ativo regulatório a ser considerado no processo tarifário de 21. Em 18 de junho de 20, a SGT, por meio da nota técnica 85, consolidou os cálculos de reajuste tarifários anual RTA e encaminhou para a concessionária. Também em 19 de junho de 2020. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a resolução normativa 885, que dispõe sobre a conta COVID. As operações financeiras, a utilização do encargo tarifário da conta de desenvolvimento energético para esses fins e os procedimentos correspondentes. Na mesma data, em observância à possibilidade inserida no parágrafo 10º do artigo 5º da normativa, a SGT encaminhou ofício 144/2020, por meio do qual solicitou à concessionária a avaliação da proposta de inclusão de componente negativo no montante equivalente à CVA em processamento referente à antecipação da reversão de valores a serem transferidos pela conta COVID. Em 24 de junho de 20, a COSEL encaminhou ofício 186, por intermédio do qual concordou com a proposta. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, aqui também sem manifestação, sem qualquer contribuição, trata-se da aplicação da fórmula contratual. Eu vou aproveitar para agilizar os trabalhos, fazer a extensão dessa manifestação ou não manifestação para todos os processos, exceto o da CEMIG, que teve a emissão de um parecer a pedido do diretor-relator. Senhores diretores, o processo de reajuste da COSEL, ele se encaminha para um resultado na casa de -0,5 para alta tensão e para baixa tensão na ordem de 1,16 percentuais positivo, ou seja, 1,16. E um efeito médio entre alta tensão e baixa tensão na casa de 0,58% positivo. Então, eu vou solicitar para a SGT, que também tem uma abertura dessa estruturação tarifária e da RTA para a COSEL para esse próximo ciclo. Bom dia a todos. Eu me chamo Gustavo Godoy, sou analista administrativo na Superintendência de Gestão Tarifária. Sou um dos responsáveis pelo reajuste tarifário desse ano da COSEL, que entra em vigor agora no dia 29 de junho. Sobre a área de concessão, a COSEL atua em Campo Largo, no Paraná, que tem uma população estimada de 132 mil habitantes,
Ela atende 52,4 mil unidades consumidoras, das quais 3,5 mil são residenciais baixa renda, 43 mil são residenciais não classificados como baixa renda, 3,8 mil são comerciais industriais e 1,8 mil rurais. O mercado da COSEL é de 315,25 gigawatts-hora por ano, dos quais 39,78% são mercado livre. A receita anual dela é de 100,8 milhões de reais. A respeito do efeito médio, os custos não gerenciáveis diretamente pela distribuidora compõem o que chamamos de parcela A. E nesse custo nós temos encargos setoriais que ficam em 0,16%. Temos os custos de transmissão que ficaram em 2,43%, os custos de aquisição de energia ficaram em 8,15% e temos as receitas recuperáveis que estão em torno de 0%. Os custos que a distribuidora consegue gerenciar diretamente compõem o que chamamos de parcela B, e esses ficaram em menos 0,36%. Além disso, compõe o efeito médio os componentes financeiros, que estão em 1,09%, e ao efeito da retirada dos financeiros do processo anterior, dos últimos 12 meses, que equivale a menos 10,88%. No total, isso deu um efeito médio ao consumidor de 0,58%, sendo que o grupo A ficou com um efeito de menos 0,5% e o grupo B em 1,16%. Nos encargos setoriais, o destaque ficou por conta da CDE, que teve o orçamento aprovado pela resolução homologatória 2664 do ano passado e causou um impacto de 2,47% nesse processo. O fim do recolhimento da conta CR impactou em menos 1,84% e o total dos encargos ficou em 0,16%. Sobre os custos destinados ao transporte, o destaque ficou pelo uso do sistema de distribuição da Copel, que teve um impacto de 2,11%. Lembrando que no último processo a COSEL deixou de ser suprida pela Copel, mas ainda continuou utilizando a rede de distribuição da Copel, né? E esse impacto ele se deu principalmente por causa da redução dos descontos que ela tem direito de 28% para 14% e que serão zerados já no processo do ano que vem. O total do custo de transporte ficou em 2,47%. Em relação aos custos com compra de energia, o destaque ficou por conta dos contratos de energia de Itaipu, que tiveram uma variação no preço de 37,4%, impactando em 6,71% o processo, e se deu em virtude do aumento do dólar nesse período, que no ano passado foi considerado 3,96 e esse ano ficou em 5,32. O total dos custos de compra de energia ficou em 8,15%. Por se tratar de contrato novo, a parcela B é corrigida acrescentando-se o IPCA e reduzindo-se o fator X. O IPCA ficou em 1,88%, o fator X em 2,54%, e além disso, a gente retira também os valores correspondentes a outras receitas, excedentes de reativos e ultrapassagem de demanda. Com isso, a parcela B ela teve uma variação total de menos 1,47%, uma participação na receita de 21,68% e um impacto no reajuste de menos 0,36%. Sobre os componentes financeiros, os itens observados nas bandeiras tarifárias tiveram um impacto de 4,96%, deixando esse pagamento das bandeiras um valor de 3 milhões de sobra. O total dos financeiros então ficou em 1,09, sendo que a previsão de risco hidrológico ficou em 5,23 e foi o destaque, né? A COSEL solicitou o diferimento da neutralidade das perdas da rede básica, que corresponderam a um financeiro negativo de R$ 1.049.200,64. Isto equivale a uma queda no efeito médio de 5,10% para 4,11%. No entanto, ela terá direito a um ativo regulatório,
correspondente a esse valor, que será corrigido pela Selic no próximo processo tarifário. Então, com a regulamentação da conta Covid pela resolução normativa 885, no dia 23 de junho, que foi essa terça agora, a Cocel optou pela antecipação da reversão dos valores da conta Covid como componente financeiro, que no caso aqui foi usado a CVA em processamento. Esse financeiro, ele é negativo, né, no valor de R$ 2.664.245,12. Se considerarmos aquele efeito anterior, né, aquela queda já de para 4,11, e com esse novo financeiro, o efeito final vai ficar em 0,58%, né, considerando os grupos A e B, né? Ao verificarmos a evolução da tarifa B1 nos últimos 10 anos, comparando, né, com o IGP-M e IPCA, nós verificamos que ela teve uma evolução abaixo desses índices, ficando em 69,1%, enquanto o IGP-M ficou em 84,1% e o IPCA em 70,8%. Esse gráfico, ele representa um ranking das tarifas B1, comparando todas as concessionárias de distribuição do país. Em 2019, é possível observar que a Cocel estava na 24ª posição, com uma tarifa de R$ 557,12 por megawatt-hora. E para esse ano, com esse reajuste, ela subiria uma posição, com a tarifa de R$ 561,58 por megawatt-hora, ficando na 23ª posição. Aqui a gente consegue observar a composição das tarifas sem tributo e com tributos. Sem tributos, nós temos que o custo de transmissão foi de 18%, irrecuperável de 0,1%, custo de energia em 40,2%, custo de distribuição em 21,7% e encargos setoriais em 20%, sendo que o destaque por conta da CDE é em 15%. Já se considerarmos os tributos, temos que eles compõem 34,6% da tarifa. Agradeço a todos a oportunidade de apresentar o reajuste tarifário da Cocel para esse ano. Senhores diretores, gostaria de agradecer ao Dr. Gustavo Godoy pela apresentação que foi feita e dizer do efeito que a conta Covid já está proporcionando também a todos os campos larguenses, né? Campo Largo, que é a capital da louça, né, que tem aí a louça como símbolo, né, mas na verdade isso aí se traduz pela habilidade artística que cada campo larguense desenvolveu aí pelas questões migratórias, que fez de Campo Largo aí uma cidade de referência em louças, e para quem não conhece é interessante conhecer. Mas feito esses esclarecimentos quanto a Campo Largo, eu passo diretamente ao dispositivo de voto, em que encaminha pela aprovação da RPA da Cocel. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.70.37.2019-72, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Companhia Campo-Larguense de Energia Cocel, a vigorar a partir de 29 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,58%, sendo 0,50% para os consumidores em alta tensão e 1,16% para os consumidores em baixa tensão. Também fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Cocel. E ainda aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário a previsão anual dos encargos, serviços, sistemas e de energia de reserva. Também ainda homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético,
a ser repassado pela Câmara de Comercialização, a COCEL, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. E ainda, por último, determinar que o valor de R$ 1.049.200,64, devidamente corrigido pela Selic, deverá ser reconhecido no próximo processo tarifário da COCEL como um ativo regulatório. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Só pontuar mais uma vez aos senhores diretores que agora a COCEL, a Companhia Campo Larguense, os consumidores atendidos pela COCEL também se beneficiam da conta COVID. Então, como foi dito pelo Gustavo Godoy em sua apresentação, e aqui parabenizo o Gustavo Godoy pela didática com que fez a apresentação, as tarifas, se não houvessem a conta COVID para a COCEL, teria uma elevação de 4,11%. E conforme muito bem relatado agora pelo diretor Efraim, considerando que a empresa vai receber a CVA na operação da conta COVID à vista, isso é bom, pois vai lhe dar capital de giro, também temos o lado benéfico para o consumidor, que passa a ter um aumento tarifário de 0,58%. Então, é um segundo processo, já com os efeitos da conta COVID, em que a gente tem materializado a questão da amortização das tarifas para o consumidor. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também voto com o relator. Diretor Sandoval. Meu sistema aqui está dando um probleminha, mas eu consegui acompanhar o voto do diretor Efraim e também concordo com a proposta de voto. Voto com o relator. Também acompanho o doutor Efraim e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Companhia Campo Larguense de Energia, COCEL, a vigorar a partir de 29 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,58%, sendo menos 0,50% para os consumidores em alta tensão e 1,16% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens conforme dispositivo de voto do diretor relator. Bom, esse era o último processo da pauta da 22ª reunião pública ordinária da diretoria. Então, portanto, agradeço a atenção de todos e declaro encerrada a 22ª reunião pública da diretoria da ANEEL de 2020.